tem 8 processos, 48.500, 12.72, 2013, 45. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais. A revisão tarifária periódica de 2013 das receitas anuais permitidas das concessionárias de transmissão licitadas. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Para os contratos de concessão de número de 1 a 7 de 2008 e o 13 de 2007, é estabelecida a revisão periódica no mês de julho, a cada 5 anos, da receita anual permitida, que está na cláusula 7. Esta revisão inclui as receitas dos leilões, bem como as receitas objetos de autorizações para esses mesmos contratos, quando existirem, conforme detalhado no decorrer deste voto. As metodologias aplicáveis à revisão da RAP são definidas no referido contrato de concessão, na revisão normativa 386/2009 e no submódulo 9.2 dos procedimentos de regulação tarifária, aprovado pela resolução 490/2012 e nota técnica 75/2003 da SRE, que apresenta a metodologia e critérios a serem adotados pela agência para a determinação do custo capital a ser utilizado no cálculo da remuneração da instalação de transmissão de energia elétrica, matéria em audiência pública, que se encerrará na próxima sexta-feira, 3/5/2013. Ou seja, vai se ver mais adiante, que sobretudo para as receitas dos leilões, que o principal componente é o OC, que é o seu custo capital, e a audiência pública ainda não encerrou, mas estamos utilizando aqui o número que foi colocado em audiência pública. Estamos fazendo isso agora porque não haveria tempo, porque essas receitas devem começar, o resultado da audiência pública, da revisão, deve começar a valer a partir de 1º de julho deste ano. A SRE, pela nota técnica 144/2012, apresentou os cálculos preliminares da revisão da RAP. Aqui está 2012 a 2013. É o relatório. Procuradoria. Que trata-se de abertura de audiência pública, por força do artigo 4º, parágrafo 3º da lei da 9.427, para tratar de revisão tarifária, que tem previsão no artigo, na cláusula 7ª dos contratos de concessão desse grupo de transmissoras. Competência está no artigo 3º, inciso 18 da lei 9.427. Matéria, portanto, encontra-se em condições de ser deliberada pela diretoria. Bom, a revisão da RAP dos mencionados contratos de transmissão abrange o recálculo do custo de capital do terceiro, as receitas decorrentes dos reforços de transmissão autorizados pela ANEEL e as receitas aferidas com outras atividades, que nós chamamos de outras receitas. Aqui no item 5, 6 e a tabela do item 7, é explicado o que está na nota técnica em audiência pública. E eu vou direto lá para a tabela, que diz o resultado do UOC, está lá na penúltima linha da tabela, para o leilão 05-2006 e o 04-2007, que são os contratos que abrangem os contratos aí listados. Aí tem o UOC quando dá a licitação, para os dois leilões, custo capital terceiros também naquela época, e o UOC agora objeto da revisão, que está em audiência pública. E embaixo, o quanto reduziu o UOC. Aqui eu chamo a atenção que o quanto foi importante em tão pouco tempo, de 2006, 2007 para cá, a redução do risco país, a melhoria macroeconômica, que fez com que reduzisse os custos de capital. Se tivesse ocorrido o contrário, ou seja, um aumento do custo de capital, que é o mais importante aqui, nós veríamos que as receitas aumentariam e não diminuiriam, como vou mostrar mais adiante. A aplicação do custo capital terceiro do UOC, no cálculo da receita do leilão, resultou em índices de reposicionamento que estão aqui na tabela seguinte, todos a preço de março de 2013. Aqui tem todos os contratos, né, 2007 e 2008, e a última coluna tem a receita e a anterior, o quanto da redução. A maior redução, 10,69%, proposta de audiência pública da Copel GT, segmento de transmissão, e a menor, a primeira lá em cima, da ATE 4, 6,13%. Essa é a primeira revisão desse contrato. E do item 9 em diante, eu falo dos reforços. Para o cálculo da nova receita, para os reforços autorizados para Brasnorte, Eletronorte e ATE 4, até a 7, aplicou-se a segunda cláusula da cláusula 7 dos contratos de concessão de transmissão aí listados.
A revisão da receita não referente aos reforços autorizados adotou o banco de preço de referência da ANEEL com data base 1º de maio de 2013. Os valores obtidos foram comparados com o investimento apresentado nos contratos e notas fiscais firmadas pela transmissora atualizado para março de 2013. Dessa comparação, chegou-se ao valor total do investimento a ser considerado para calcular a receita anual dos reforços, qual é remunerado conforme a metodologia apresentada na resolução normativa 386 de 2009. Apenas a Brasnorte apresentou os contratos e as notas fiscais. A Eletronorte apresentou um anexo do contrato contendo tabelas com os custos de contratação Tonkey, referente à sua autorização, enquanto a TE4 não apresentou contratos nem nota fiscal. Para a revisão da receita anual referente aos reforços autorizados pela resolução 2128 da Brasnorte, a metodologia aplicada resultou no valor de mais de R$1.600.000, comparada essa receita com a vigente, que é de R$2.227.000, calcula-se o reposicionamento da receita para este reforço, que no caso é uma redução de 27,39%. Esse resultado é explicado pela queda no álcool, passou de 9,18% para 6,55%, gerando um impacto de 22,4% negativo no reposicionamento do valor do investimento, que foi reanalisado agora a partir de notas fiscais, etc. Por outro lado, houve redução da vida útil dos módulos adotados no banco de preços, que gerou um impacto positivo de 2,70% no reposicionamento. Aí vem o caso da Eletronorte. Primeiro caso, eu fiz questão de explicar os detalhes. O segundo é semelhante. Ou seja, tem a receita, R$763.000, e a receita vigente, R$598.000. Portanto, no caso da Eletronorte, foi necessário um aumento. No entanto, o UOC levou a redução no valor final, tanto que quem olhar lá o valor final vai mostrar mais adiante, tem que um praticamente compensa o outro. Aí vem o caso da TE7, a receita proposta R$1.432.000, enquanto a praticada R$1.251.000, que resulta também no aumento de receita, mas a redução do OC gerou um impacto negativo. Aí tem um número na última linha do item 14 de 10,68%. Aí vem o caso das outras receitas, que os valores são muito pequenos. No caso da Iracema, o valor que vai reverter para a mocidade tarifária, pouco mais de R$2.300. No caso da Brasnorte, na penúltima linha do item 17, pouco mais de quase R$88.000. No caso da Eletronorte, pouco mais de R$20.000. E aqui tem a tabela com o reposicionamento tarifário submetido à audiência pública para o caso dos reforços. Aí tem o maior valor, sempre negativo, 11,92% para o caso da Brasnorte, e o menor, 3,34% para o caso da ATE7. Vou para o dispositivo. Base no exposto, que é conta do processo aí listado, voto pela abertura da audiência pública no período de 2 de maio. Não, aqui está equivocado, tem que ser também 30 dias. Colocado de 3 de maio a 3 de junho, para ficar parecido com aquele outro, por intercâmbio documental, com vista a obter subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta referente à revisão periódica da receita anual das transmissoras. Eletronorte, Copel, GT, Chesf, Eletrosul, Brasnorte, IEN, ATE7, a vigorar a partir de 1º de julho de 2013. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. O Procuro de Diretoria decidiu pela abertura da audiência pública no período de 3 de maio a 3 de junho de 2013, por intercâmbio documental, com vista a obter subsídio de informações adicionais para o aprimoramento da proposta referente à revisão periódica da receita anual permitida das transmissoras Eletronorte, Copel, GT, Chesf, Eletrosul, Brasnorte, IN e ATE 7, a vigorar a partir de 1º de julho de 2013.